Senhor Deus. Há 10 anos que não sei se realmente estou viva ou se também morri junto com meu amado marido na noite daquele fatídico dia dos namorados de 2010. Acabei de completar 40 anos no domingo passado e sinceramente não acho graça em mais nada nessa vida desde que ele partiu. E agora com essa palhaçada de Covid-19 tudo pra mim ficou ainda pior. Porque a única alegria da minha vida são os meus pais idosos, o meu irmão de 18 anos com síndrome de Down e a minha filha Mariela, que adotei há 5 anos para tentar minimizar a minha solidão. Ela é maravilhosa, é tudo de bom e sabe neutralizar a dor do meu coração, quase sempre triste pela perda do meu amor. Mas agora ela também anda triste por não poder mais ir à escolinha e ao balé e nem sair de casa. Toda sexta-feira, após o trabalho, eu buscava a Mariela na escolinha e íamos de carro até a casa dos meus pais, distante a mais ou menos 45 quilômetros de Maceió. E passávamos o final de semana com eles e o meu irmão, o qual, com suas limitações, dá muito trabalho aos nossos pais já idosos. E eu fazia questão de aliviar essa carga e até de ajudar na lojinha de venda de frutas e verduras que eles mantêm desde que eu nasci. Ai, mas agora não podemos mais visitá-los e a dor que sempre me torturou voltou com tudo. Senhor, o meu Alfredo e eu estávamos em plena lua de mel, brincando e correndo pela praia, felizes e apaixonados, quando ele de repente caiu em meio às ondas, fulminando por um infarte. De início não percebi nada, mas quando cheguei mais perto, notei que ele não se mexia. Não entendi, meu Deus, ele sempre fora atlético e jogava tênis como ninguém. Era forte e saudável, nunca o vi doente. Então assim do nada, de repente, eu estava correndo atrás da maca dele nos corredores do hospital. Depois de uns 10 minutos de procedimentos de ressuscitação, que para mim pareceram séculos, os médicos conseguiram trazê-lo de volta, graças à sua pouca idade, 32 anos, e à sua excelente forma física, disseram. Mas o mantiveram internado e eu fiquei com ele no quarto. Ele estava tão bem que nem mesmo acreditou que tinha sofrido um infarte e queria voltar para o hotel onde estávamos hospedados, mas o cardiologista não deixou. Falou que ele ficaria internado durante as próximas 24 horas para os exames pertinentes e que se tudo estivesse bem seria liberado. Então serviram o almoço, que ele comeu com apetite e eu também. Depois descansamos bastante e até cochilamos. Quando acordamos, ficamos brincando e namorando entre deliciosas palhaçadas e devoramos tudo o que tinha na enorme cesta de piquenique que o nosso hotel nos enviou. Então, quando o rapaz do hotel veio de tardezinha buscar a cesta, ele estava sem caneta e daí eu abri minha bolsa para procurar uma. Foi quando encontrei aquele DVD do Bee Gees que alguém tinha nos dado de presente de noivado, mas nunca tínhamos visto. Mal saiu o rapaz, nós nos acomodamos na cama, um nos braços do outro, e assistimos emocionados ao excelente trabalho daquela One Night Only. Choramos apaixonados durante aquela música que eles cantavam junto com a Celine Dion e nos amamos suavemente entre lágrimas e eterna paixão. Depois continuamos assistindo ao DVD e nos beijamos e nos apertamos tanto que fiquei com os lábios inchados e o corpo todo doído durante dias. Depois ambos desligamos para um sono profundo, do qual ele não regressou. Ai, ai, Deus meu, desde então não teve uma noite sequer que, ao me recolher à cama, não chorei até cansar, ou até o sono compadecido me nocautear para acalmar a minha dor. Eu só te faço uma pergunta, por quê? Antes não o tivesse conhecido. O meu amor pelo Alfredo só cresceu depois que o perdi. Por isso que às vezes penso que morri junto com ele naquela noite e que quem acordou naquela manhã é apenas uma sombra, um fantasma, uma alma penada, presa para sempre no amor que eu perdi. Misericórdia, Adélia. Picos elevados e vales profundos, não é? Quantas alegrias misturadas a tantas tristezas. Isso que é viver intensamente. E não estou me referindo apenas à inesperada morte do teu amado marido. Parece que a tua vida inteira
foi trespassada por enormes alegrias e graves problemas. E parece que você se acostumou com esse padrão e passou a achar que toda vez que conseguia alcançar ou realizar algum propósito feliz, teria que pagar por ele. Lembra na quinta série, quando ganhou aquele concurso de dança e logo depois quebrou a perna e não mais pôde representar a escola? Ou então quando, no dia dos teus 15 anos, o teu apêndice resolveu inflamar e tiveram que cancelar a tua festa e passaste 3 dias no hospital? E até o quanto foi difícil se firmar com o Alfredo, porque simplesmente custavas a acreditar que aquele homem maravilhoso realmente pudesse estar encantado por ti? E quando finalmente conseguisse te convencer de que ele era sincero, obviamente que tanta felicidade tinha que ser paga com alguma dor. Mesmo sem admitir, mesmo sem querer aceitar ou acreditar nisso, você sabe que esses pensamentos nefastos perturbavam a tua mente quase que todo o tempo. Parecia bom demais para ser verdade, não é? No teu casamento, o fato do bolo ter caído enquanto o carregavam e se espatifado inteiro te tranquilizou um pouco, pois achou que esse acidente era suficiente para acalmar aquela insistente voz dentro de ti que afirmava que você não merecia toda essa aventura. Ufa! E assim você conseguiu curtir a tua linda festa de casamento e quase toda a tua lua de mel. Mas é claro que a próxima catástrofe já estava encomendada, e a anomalia cardíaca congênita, que o belo noivo apaixonado sempre teve, sem saber, sem que ninguém suspeitasse que era uma bomba relógio, simplesmente explodiu em seu instante de maior descontração. Claro que o coração jovem, depois de uma superdose de adrenalina, conseguiu reagir e se manteve bem funcional durante algumas horas, o suficiente para desfrutar de mais alguns momentos de amor e alegria com a amada. Mas os danos estruturais foram severos demais e, enquanto Marcelo repousava feliz nos braços da esposa, o seu coração parou de vez. E ele partiu em silêncio, aconchegado pela realização do amor, para outras paragens da vida. Mas, Délia, você viveu o teu amor com ele de uma forma muito especial e como poucos conseguem. Por que te fechaste tanto assim? A tua vida não é ruim, não. Você tem uma filha linda, inteligente e bondosa que não compreende por que a sua mãe se comporta como uma velha, sendo ainda jovem e mal tem amigos ou sai de casa. Teus pais, coitados, sofrem ao pensar que logo eles partirão e você ficará sozinha com uma filha e um irmão deficiente, sem qualquer perspectiva de futuro, porque você já deixou bem claro por várias vezes que não quer mais saber de qualquer tipo de relacionamento. Minha sugestão: acabe com essa menosvalia. Melhore a autoestima, garota. Você sabe tanto quanto eu o que vai no teu coração. E, por outro lado, você acha mesmo que o teu Alfredo gosta de te ver assim, tão amargurada, tão chata, tão infeliz? Ele tem uma alma nobre e você também, senão nem o terias encontrado. Portanto, se tiveres interessada em vê-lo novamente alguma vez, comporte-se de acordo. E, nesse nível, as pessoas sabem
como conduzir suas mentes e não são vítimas indefesas do ego, pois sabem se colocar. Sabem o que querem e não sabotam a si mesmas, como você sempre fez, mesmo sem querer. Cale para sempre aquela velha voz interna que te diz que você não é grande coisa, que você deve pagar com dor qualquer mínima felicidade ou amor, que tens que te conformar com o mínimo. São mentiras, minha bela. Você merece tudo o que conseguir imaginar e muito mais. Mas precisas acreditar e saber disso. É o próprio Deus quem te afirma isso e não um delírio qualquer. Saia dessa, vá viver e se cuide mais. We don't say goodbye.